Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mais muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais uma corridinha. A nossa terceira lista de corridas da Yaguchi Crew. Então vamos que vamos, que o show não pode parar. Estou aqui com o Dudu. Fala aí, Dudu. Fala aí, galera. Também temos aqui o Gabriel Matheus. Morreu. Luquinha. Fala aí, galera, beleza? O LG, meu parceiro. Fala aí, galerinha. Prisão de ventre. E aí? O João Santos, o nosso querido Sporting. Fala aí, Sporting. Fala aí, galera. Então vamos, que o show não pode parar. Já deu pronto pra jogar. Vai todo mundo aí, seus fela da puta, louquinha. Pode todo mundo aí no bagulho. Vamos jogar nessa corridinha marotes. Certo? De leves. O Sport é o homem do NC, hein, mano. Tu falou que o Gabriel tinha morrido, ele tinha falado. Gabriel tinha o quê? Tu falou que ele tinha morrido, ele tinha falado já. Ele falou. É. Pra mim, bugou então, não saiu não. Fala de novo aí então, Gabriel. Oi, fala. Oi. Tim, claro, vivo, oi. É igual a voz do Jorge. Ai. É, ele tem uma voz do Jorge. Então seu nome vai ser Gabriel. Só os ladrão passando pelo lado da zampa. Ai, velho, eu bati no... Tá, porra, mano. O que é aquilo ali, velho? Opa, carro. Seu nome vai ser Gabriela. Ô, Gabriel. Oi. Oi, tudo bem? Como vai? Oi, tudo bem? Como vai? Gabriel Jorge. Tem um amigo meu que fala isso. Ai, passei. Puta que pariu, bati no caralho. Ai, capotei, mano. Ai, lindamente, velho. Bati no bagulho. Atrás do Sport. De novo? Que desgrama, velho. Eu não consigo acertar uma porra de um furaco ali, mano. Olha isso. Ai, bate na rampa, mano. Porra, bati que no desgraça, bagulho, o bagulho capotou. Vai, filha da puta, que puceta de véia. Mano, eu tava ali em terceiro, tiozão. Errei a porra do... Caralho, passei direto. Tô aqui em primeirão, hein? De novo, velho? Não é possível! Que isso, cara? Vai tomar no meu cu, velho. Caralho. Olha o semáforo. Primeiro. Vai. Ah, eu errei, velho. Primeirão, bora. Ah, isso aqui, chupa. Sai, Luquinha. Sai daqui, Luquinha. Vai, caralho. Mó vacina. Ah, não. Eu fiquei de checkpoint, velho. Tava mó bem, velho. Tava mó bem no bagulho. Porra, tô entalado aqui na árvore. Também, velho. Tava em primeirão ali. Tiozão. Disputando com o Luquinha e bati no bagulho. Eu vou ganhar essa porra, viado. Ah, a novidade, ô, Dudu. Você não tem vida, não. Joga pra caralho, corrida, nunca vi. Tu joga de atalho. Vai se ferrar, velho. Eu sou o único daqui que não já corri. Como é que eu vou passar aqui? Ah, cara. Bunda, Luke, é só bunda, Luke. É só bunda. Foreb, você cria. Já tem 730 corridas criadas. Como é que você não joga corrida? Só as suas corridas você jogou mais de 1000 vezes cada um. No máximo, eu tinha 57 corridas, mano. Só capaz. Capotei. Nossa, velho. O Dudu jogou tanta corrida que ele teve que excluir, mano, pra dar lugar aos outros. Não, eu criei. Opa. Mas tem limite no criador de corrida? Não tem, né? Não. É você ia ficar, tipo, se embananando com a parada, né? Uhum. Caralho, isso dá volta ainda. Se embananando, chupando a banana, louquinha. Lembrando, galera, que a lista de jogos com as quatro corridas estará aí na descrição. Caso você quiser jogar com seus amigos. E é por isso que eu tô criando lista de jogos. Fica muito mais fácil pra procurar, porque tá muito bugado, velho. O Social Club. Os caras tentaram melhorar e acabaram piorando de vez aí. E aí ficou fodamente. Outra coisa que eu queria falar, queria agradecer a todos vocês aí pela época marca de 80 mil fucking subscribes, mano. Vocês são muito foda. Ah, de novo, vai tomar no cu, velho. E eu ganhei, tá? E brigadão aí, galera, mesmo pelo apoio de todos vocês aí. Valeu também a galera da Cal que sempre tá comigo aí, todo mundo aí que fez essa bagaça acontecer, tá ligado? Valeu mesmo, vocês são foda. E que venha o 100k agora, né, mano? Rumo ao 100. Vamos que o show... Que a showpeta não pode parar. Então, os links do canal estão todos aí na descrição. Caso você quiser adicioná-los, fique à vontade aí. Só pra você
ter noção, nós temos aí Instagram, Google Mais, Facebook, fanpage, né, do Face. Vai, meu, desvira, pelo amor de Deus. A fanpage aí do Face, pra vocês poderem acompanhar aí. Tem tudo aí, todas as redes sociais da qual eu faço parte. Então é nóis, o bagulho aqui é frenético e é loucura, loucura, loucura. Vamos lá, que eu não quero tomar NC não, velho. Eu tô bem pertinho do NC já. Fala, já passou o sétimo, fudeu. Se passar mais um, já é bica já. Ah, o dado entrou embaixo da tela. Ah, eu já vou tomar NC, mano. Eu não acredito, velho. Engraçado, pra mim tá bugado, tá parecendo que o dado não pegou a NC. Eu tomei o NC. Ó, Dato, dá tempo, acerta dá esse tempo, aí, dá mano. Dá tempo. Ave Maria. Vai. Não. Vai, cara. Vai, aqui, mano. Vai, carro desgraçado, volta. Ah, mano, vou tomar a NC no último segundo. Acelera, Dato. Ah! Puta que pariu. Qual que foi, NC? Eu passei? Não, passou. Passei. Passei no zero segundo, mano. Que porra foi essa? Ah, puta que beleza, hein, mano. Não foi muita coisa boa também, não, né? Caguei mitando e foi da hora. Então é isso, se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se você gostou, mais ainda favorito desse vídeo, não é inscrito no canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva pra estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas aí na descrição, não esquece de adicioná-las para que você não possa perder nenhum conteúdo, também as pages de GTA, qual faz parte. Queria mais uma vez agradecer a todos vocês, desde já, muito obrigado a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, um forte abraço, beijo nessas suas bundas gostosas e gordas, e fui!